No programa Saiba Mais dessa semana, vamos falar sobre lavagem de dinheiro e, para responder questões sobre este crime, vamos conversar com o advogado criminalista Dr. Ticiano Figueiredo. Doutor, a lei de combate à lavagem de dinheiro foi modificada no ano passado. Quais foram as principais mudanças? A principal alteração dessa lei, com a entrada em vigência da Lei 12.683, é que os bens, os crimes que a lei especificava como sendo aqueles que teriam que ser antecedente para a configuração da lei de lavagem já não existem mais. Quer dizer, a lei não exige mais o rol taxativo de crimes. No seu artigo 1º, ela vem trazendo agora que constitui crime de lavagem de dinheiro a ocultação de bens ou valores provenientes de infração penal. Ou seja, qualquer infração penal da qual possa provir bens ou valores pode ser antecedente para a caracterização do crime de lavagem. O que pode ser considerado como crime antecedente à lavagem de dinheiro? Agora, qualquer crime dos quais onde se tenha como proveito bens ou valores, desde uma mera sonegação fiscal, de deixar de recolher um determinado imposto, de deixar de pagar determinada quantia tributária, até aquele proveniente do tráfico de droga, de quadrilha, organização criminosa, pode caracterizar a lavagem de dinheiro. Quais são as principais penalidades previstas nessa lei? A principal penalidade é a pena de prisão, né? Que é o segundo bem jurídico mais valioso do ser humano, que é a primeira vida, a segunda a liberdade. E também tem as penas de perdimento de bens, né? Os bens cuja origem, a licitude da origem não é comprovada, ele é perdido em favor da União ou do Estado, dependendo da competência na qual esse crime vai ser processado. O que pode acontecer às pessoas físicas e jurídicas que descumprirem a obrigação de informar suas atividades ao Conselho de Controle de Atividades Financeiras, o COAF? Daí que a gente fala que essa lei ela veio muito, muito mais severa e descompassada do que a ideia do legislador. Porque, como eu disse antes, o simples fato da pessoa deixar de recolher um imposto na venda de um refrigerante, na venda de uma bebida alcoólica, na venda de uma roupa, pode estar sendo caracterizado como uma lavagem de dinheiro. Então, desde a pessoa física que deixa de estar cumprindo religiosamente a questão da declaração dos valores, da licitude dos valores, ela pode vir a responder pelo crime de lavagem. Em que situações as penalidades poderão ser aumentadas ou reduzidas? O aumento da pena, a gente tem até aqui no parágrafo 4 do inciso 1º, é quando o crime está ligado à organização criminosa, né? O proveito está ligado à organização criminosa. E a diminuição é um instituto que no Brasil ainda carece de uma regulamentação, efetiva regulamentação, que é a chamada delação premiada. Aquele que ajuda, colabora com a justiça dentro da apuração desse crime, recuperação de bens, etc., ele pode ser beneficiado com uma diminuição da pena. Em que consiste a chamada alienação antecipada? Então, os bens cuja a licitude da origem não é comprovada, não é demonstrada de plano, e há um risco de deterioração, de perda desse bem, o juiz, de ofício ou a requerimento do Ministério Público ou de uma parte interessada, pode iniciar o processo de alienação antecipada, que ele se inicia em autos apartados, né? O juiz dá a oportunidade à pessoa para demonstrar a licitude do bem, da origem do bem, não demonstrada, ele manda para avaliação e determina a venda por leilão ou pregão, de preferência eletrônico, que não seja por um mínimo de 75% daquela avaliação. Então o bem pode ser vendido até por 75% daquele valor avaliado. O dinheiro vai para uma conta, se for federal, vai para a Caixa Econômica Federal, se for estadual, para o banco correspondente. E, uma vez o réu condenado, esse bem é incorporado ao patrimônio da União, ou do Estado, ou do Distrito Federal. E, se ele vier a ser absolvido, esse bem, esse valor é devolvido, restituído ao réu, devidamente corrigido. Quais são os principais desafios desta lei? Eu acho que é se adequar à realidade, porque muitas vezes a vontade do legislador não coincide com a vontade da lei, né? E
a vontade dessa lei aqui, é claro, é coibir a lavagem de dinheiro, ocultação de bens e valores, mas ela, de certa forma, pode acabar trocando os pés pelas mãos, porque você pega desde uma simples conduta que a gente até é usual você ir no comércio, não pegar a nota fiscal, ou aquele comerciante informal te vender um produto sem o recolhimento do imposto, desde essa conduta que é usual na sociedade e é punida administrativamente pela Receita, até uma conduta grave, que é os bens e produtos de origem de organização criminosa, elas são punidas dentro de um mesmo contexto da lei de lavagem de dinheiro. Então, ela tem que se adequar a ter a perda do rol taxativo, na verdade, criou uma grande confusão, uma enorme confusão dentro do que se esperava que essa lei viesse a ser modificada e facilitar a sua aplicação dentro da sociedade. Desde a sua alteração, a aplicação da lei de lavagem de dinheiro já está sendo aplicada de forma efetiva? Ela é controvertida, porque há pontos inconstitucionais, como a obrigação de você informar a origem de valores de prestador de serviço, até essa questão da necessidade, da desnecessidade de se ter um crime antecedente. A pessoa pode vir, inclusive, a ser absolvida por um crime antecedente e estar respondendo pela lavagem de dinheiro, né? Então, é uma lei que ainda é muito controversa e vai gerar bastante debate, discussões acaloradas nos nossos tribunais.